Então é o seguinte, ó, você tem um problema de pesquisa, né? Não é isso? Você não tem já a problemática definida? Então você tem que saber qual o objetivo desse trabalho. Por que você está desenvolvendo esse trabalho? Você quer resolver aquele problema como? Tá certo? Vamos lá, vamos discutir agora. Olá, pessoal, sejam bem-vindos à unidade número 04, analisando as informações. Esse é o tema 18, estabelecendo objetivos geral e específicos. Você sabe qual a diferença do objetivo geral para o específico? Sabe para que servem esses objetivos? Faça uma pesquisa rapidazinha aí e a gente volta daqui a pouquinho. Bem, pessoal, conseguiram compreender para o que serve o objetivo geral e o objetivo específico? Compreenderam bem? Eu vou explicar para vocês. O objetivo em si só serve para resolver a problemática. Ponto. O objetivo geral, né, tem essa característica mais direta, né, de resolver a problemática. E o objetivo específico ou os objetivos específicos? O objetivo específico pode ser um, dois ou mais, até no máximo cinco, tá? O geral não, só um. Os objetivos específicos, eles servem para uma finalidade só, auxiliar o objetivo geral a ser resolvido, ou seja, para você chegar lá, tá ok? Então, vamos ter essa ideia bem definida, bem delimitada. Objetivo geral, pergunta-se para quê? Para que eu quero desenvolver esta pesquisa? Por exemplo, no caso do letramento informacional, que é a minha pesquisa que eu desenvolvo aqui na escola, né? A minha pesquisa de mestrado. Então, para quê? Para empoderar os meus alunos, no caso, para empoderar os discentes, quanto ao trato que ele dá junto com a informação, ou seja, para esse manejo da informação, a busca, seleção, análise e uso da informação, que a gente chama de letramento informacional, quando o aluno se empodera desse processo, tá? E quais são os objetivos específicos? Então, o que é que vai me levar, né, para conseguir alcançar com que esses alunos eles consigam se empoderar da informação, né? Alcançar o letramento informacional, né? Ser formado nesse processo. Então, o desenvolvimento de um curso de capacitação, o desenvolvimento de material didático, né? Levantamento bibliográfico a respeito do processo de letramento informacional para eu poder compreender melhor e desenvolver esses materiais. Então, notem todo um processo. Se você tomar o tema número 14, né, que a gente já viu, que fala sobre aquela metodologia de pesquisa, né, quanto à abordagem, quanto aos objetivos, quanto aos procedimentos. Se você delimitou lá na frente no tema 14, fica muito mais fácil agora. Se não, pode voltar que agora é o momento. Agora é o momento de você delimitar a sua metodologia de pesquisa, tá ok? Eu vou dar um tempo para vocês aí. Bem, pessoal, e aí, vocês reviram o tema 14, que fala sobre abordagem, natureza, objetivos e procedimentos? Viram? Então vamos lá. A pesquisa possui uma característica bastante peculiar quanto aos objetivos. Por quê? Porque quanto aos objetivos, ela pode ser exploratória, descritiva e explicativa. Vamos rever um pouquinho do tema 14. Então, quando é que o meu objetivo ele é exploratório? Quando ele visa identificar, visa descobrir algo. Quando ele é descritivo? Quando ele só visa descrever, né? Descrever um processo, né? E quando ele é explicativo? Quando ele busca analisar e, consequentemente, explicar os fatos. Então, olhe qual o tipo de objetivo que você está desenvolvendo, tá certo? É bom porque você alinha os objetivos gerais e específicos, né? O geral e os específicos, à questão
da metodologia. Muito importante ter esse alinhamento e também a questão do tema número 17, que é a problemática, ou seja, o objetivo que vai resolver esta problemática. Matheus, e como é que eu posso escrever o objetivo? Simples. Sempre comece com o verbo no infinitivo. No meu caso, empoderar os discentes sobre o processo de busca, seleção, análise e uso da informação. Esse é o meu objetivo geral, empoderar. Né? Os específicos, como eu já falei, né? Fazer um levantamento, desenvolver um levantamento bibliográfico, desenvolver um material didático, aplicar o material didático junto aos discentes, né? Tá? Desenvolver estratégias de empoderamento com os discentes. Então veja que os verbos estão no infinitivo. Está na dúvida do que é o verbo infinitivo? Não tem problema também. Fala com o professor de língua portuguesa, tá? De linguagens e suas tecnologias que ele pode explicar. Professores de inglês, de espanhol, de francês e de idiomas em geral também podem explicar sobre o que é um verbo no infinitivo, tá certo? Então, a gente vai ficando por aqui. Eu vou estabelecer com ele os objetivos gerais, né, específicos da pesquisa dele, porque a minha eu já tenho. E a gente volta, né, a conversar no tema 19. Até mais. Tchau, tchau.